gravando, moleque. Então, desse jeito, original, música nova, vou lançar só aqui, mano. Prévia, canal do Autêntico CA, acessa lá, vagabundos, ó. E quantas madrugadas se passou pra chegar onde nós chegou, e os bicos desacreditado. Quantos é povinho conspirou, mas quantos já se calou quando viu nós tocar no rádio. Sabe por quê? Ó, por isso que por onde eu for, levo no peito com amor o nome da minha comunidade. Por várias vezes me apoiou, e até quem mal desejou me ajudou a ter mais humildade. Zona Oeste, Zona Sul fechou, a Norte me incentivou, e a Leste é coletividade. Lá no ABC é o terror, curtiu e compartilhou o nosso funk de qualidade. As minas da praia me falou, baixa do som estralou, viu que era coletividade. Graças a Deus e ao interior, que junto sempre gostou e que tá comigo de verdade. E quantas madrugadas se passou pra chegar onde nós chegou, e os bicos desacreditado. Quantos é povinho conspirou, mas quanto já se calou quando viu nós tocar no rádio. Cuidado, cuidado. Quantas madrugadas se passou pra chegar onde nós chegou, e os bicos desacreditado. Quantos é povinho conspirou, mas quanto já se calou quando viu nós no canal mais pesado. Quando viu nosso som tocar no rádio, quando viu o Autêntico explodindo na internet e deixando os bicos revoltados, tá ligado? Marimba que é original, tamo junto. Oh.